O portão começou a abrir ali e quase derrubou o Kai, coitado, andando sem pouso. Andando, tadinho, sem pouso, com o calcanhar no chão, que tá com dor. Ai, gente, é só nós pra passar por... É só nós mesmo, viu, pra passar por essas coisas. Gente, tomar um cafezinho com os meus amorzinhos ali, que eu nunca fui, eles estão me levando. Ali é alguma coisa de neném? Porque tá cheio de neném lá dentro. É cartório ali, gente? Ô, oh, ali dentro é cartório? Ah, que tem um monte de nenenzinho lá, tá, pra ser registrado, então. Ai, cachorro. Olha o tempo mudando de novo, minha gente. Como que é o nome daqui mesmo? Monastê? Ai, quanta coisa linda, gente. Você gosta daquele café forte, assim, fortão? Ah, não. Hoje o café sem açúcar, eu voltei a tomar sem açúcar. Tem um café diferente pra você tomar, eu vou tomar uma porra. Ah, não sei. Pega. Nem se você pedir errado. Mas pega. Se posiciona. Ah, entendi, Emily. Obrigada. Entendeu? Olha, gente, somos exclusivos aqui em cima. Tanto lugarzinho legal que a gente não conhece, né? Aí eu venho no único lugar que né? Tem açúcar. Quer vir desse lado? Ai, não vai me entrar aqui, né, ó. Ai. Aí entra. Pronto. Ixi, tá sujinho. Aí, Emily, onde a gente vai? Tem esses negócios, tá te perseguindo pra você fazer meme, hein? Ai, Deus. Tá bom, né? O que é o seu aqui? O seu não veio ainda? Ah, tá. Nossa, por que o meu é grande assim? Foi culpa de vocês, tá? Gente, o meu é maior porque foi culpa deles. Eles que me ajudou a escolher. Gente, eles que me ajudou a escolher. Esse aqui, que diz que é bom. Cappuccino gelado. Esse é da Emily. Uma coxinha pra mim e pro Caio. A Emily não quer. A Emily não quer comer, só quer tomar. Nossa, mas eu fiquei com vergonha com o meu negócio desse tamanho, hein? Peraí, deixa eu coisar pra você. Mas, gente, será que é bom isso? Nossa, tá quente, hein? E aí, gente, já tomaram cappuccino gelado? Olha aqui, põe a mão no dele, no meu, a diferença? O teu é quente, o meu gelado. Aí. Que trocar o quê? Eu não gosto de nada quente. Café com leite eu tomo em casa. Isso aqui também é. Mas é gelado, é diferente. É de com sorvete. É de com sorvete? Top, gente, top. Então, gente, troca de prato, né? Que infelizmente essas coisas acontecem. É de mandioca, gente. Perigoso azedar fácil, mas eles são gente boa, trocou fácil. Aí vamos comer agora uma. Como que é o nome desse? Queijadinha? Quiche. Quiche de frango. Gente, isso aqui é maravilhoso. Meu Deus, que isso. Aí eles trocou pra gente. Agora vamos nesse aqui. Eu sou igual, eu sou estilo AM. Eu ia embora, não comia ou comia meio azedo pra não falar nada. Não falo. Mas já que temos um corajoso junto com a gente. Que é nosso direito, né? Mas a gente é bobo. Mas é isso, né? Ah, eu tenho vergonha também.
me saying words in my head, filling my mind with these images, yeah. And it's the way that you look at me, makes me feel like I can't breathe. It ain't right, right, right. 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 It ain't Luciane, tá duro o pedaço de carne aí? É massa. Ih, gente, ela cortou o negócio, voou lá no teto e voltou. Tô vendo que não tá lá, hein? Aí, ó, tá tudo cheio de... Aqui, ó, o pescoço, tudo cheio de comida. Ai, meu Deus. Ai, eu não aguento aquele dessa, não, viu? Meu Deus do céu. Parece que ela entrou dentro da Emily pra se esconder. E olha que é difícil, viu? Ela não querendo que seja assim, ela me proteger. Todo dia, no fim da tarde, né, a gente tá dando uma chuvinha. Aí, hoje de novo, daí a Diana vai pegar a Maria pra mim junto com a Manu. Por causa da chuva, gente. Não tá na hora ainda, sabe? Não está na hora ainda. No dia seguinte. 2000 anos depois, né, gente? Voltando aqui na casa da Andréia hoje, fazendo faxina. Mas eu tinha que registrar esse almocinho gostoso do Caio. Porque ele arrasa. Não vou mostrar ele que ele tá descamisado. Peitinho de frango empanado, gente, muito bom. Andréia 2. Na cozinha. Põe lá na pia, Maria, isso aqui. Não, isso aqui não. Põe lá na pia. Põe na pia. Cuidado de um balete. Tá aqui, Jovem. Põe na pia. Tá aí meu celular. Chegou então, algo aqui. Lipídico. Vai começar, Maria. Eu queria aproveitar a promoção daquela negócio que vai acabar agora, entendeu? Nossa, uma rosa diferente da tua tia, né? Pô, não sei se a gente chama negócio de creme? Gente, olha que chegou aqui. Eu nem tive prazer de abrir. Pilco. É o mesmo da Regina. O da tua tia é roxo, né? Saber. Acho que era roxo da Regina. É muito ruim isso aqui, será? Eu gostei quando você tem o cabelo lá. Se eu bem usar, não. Se eu bem usar... Gente, vem esse aqui, ó, que é o difusor, que a Ana era louca querendo. Esse aqui que diz que alisa, mas não sei se alisa de verdade. Eu acho que não alisa nada isso aqui. Esse aqui, gente, é um dos que eu acho que menos funciona. Eu coloquei lá na região e não gostei, não. Esse aqui diz que alisa. Difusor, que alisa. Agora esse aqui eu gostei, ó. Esse aqui. Essa escova eu gostei. Parece que mudou um pouco é da região. Essa aí, pega pra mim e espirra o cabelo. Essa daqui? Uhum. Eu nem sei como encaixa. Você pega a bombinha? Pega através dos dois lados. Deixa o veneno. Aí, ó. Isso aqui, gente. Isso aqui eu achei top pra secar o cabelo. Fica bom, hein? Fica lisinho. E ela roda assim, ó. Daí você pode modelar, sabe? Sua mãe roda? Não, não mais. Ela já teve um desse, mas... É? Eu já tive um desse quando tinha tupete. Mas eu paraguai uma vez e trouxe uma pra mim. Por que tá quente aqui? É, acabou de ligar. O João falou que tava com cheiro de queimado? Ah, é novo. Só esse que me fartava. Mas vamos ver, gente, quanto tempo vai durar. Eu achei melhor esse aqui do que esse secador, porque ele já, tipo, modela, sabe? É por isso que eu quis tentar desse. Vamos ver. Você, na região, você usou ele molhadinho? Molhadinho. Mas esse daqui parece veneno que tinha. Ficou lisinho, escorrido, que jeito lá que te mostrei. Ah, isso daqui é o quê? O negócio que vem dentro. Aí tem esse, gente, ó, que eu amei, e esse outro aqui. Por que esse aqui, será?
Esse daí não roda, né? Ele só vai penteando. Ah, esse aqui é só penteando, esse aqui é mais. É a Regina que usa na Nenê, esse aqui pra secar o cabelo. Tadinho. E esse, gente. E é isso. Vê lá, liga pra você ver. A velocidade depende da cara do Caio, né? Já sabe. Pior, né? Eu gostei. Gostei, gente. Vem aqui. Parece que mudou alguma coisinha do da Regina, mas eu acho que eu tentei comprar o mesmo. Tratamento com óleo de coco. Hã? Vai lá pro cara ver, Maria. Maria, ele sabe mexer com o cabelo. Você acha que ele vai enrolar o negócio do teu cabelo e te machucar? Que logo. Pega aqui, é. É como? Ele não vai aí. Ver o lado. Tem que ver o lado, né? Aí cada um é de um lado. Ó. Oh. Tá oleoso o cabelo? Olha pro óleo assim. Meu, tem que ser a pessoa com a pessoa mesmo. Vê, você sente atração de puxar. Ah, então. De pentear, do lado. Ai, gente. Tô meio bem. Sumidinha nesse vídeo, né? Gravei ontem um pouco, quando a gente foi lá no negócio lá que eu esqueci o nome, tomar café. Aí cheguei em casa, nem gravei mais nada. Depois gravei um pouco lá cedo do almoço que o Caio fez pra gente, né? E cheguei em casa agora já mostrando minha escova que chegou. Eu comentei com vocês que eu tinha comprado, né? Aí chegou hoje, gente. Comprei uns outras coisas pra minha casa também. Logo chega, daí eu vou mostrando pra vocês. Tem que começar a investir dinheiro nessas coisas, sabe? Pra não ficar gastando dinheiro com a bobageirinha aqui ou tá ali, começar a investir na casa. Que daí é melhor, né? Então nem vou falar pra vocês o que é. Como vou chegando, vou mostrando pra vocês. No dia seguinte. Galerinha. Outro dia por aqui, gente. Tô aqui já resolvendo umas coisas. O rapaz acabou de pegar meus equipamentos, as coisas da outra internet. Assinei ali, já levaram, sabe? Da internet que eu tinha retirado aqueles dias. Tava aqui anotando umas coisas de pedido e aquelas coisinhas de sempre minha, gente. Agora eu vou dar um jeito na minha casa, né? Depois preparar almoço, que hoje eu vou na pizzaria à noite, né? E vamos ajeitando tudo por aqui. Ontem o Caio e a Emily tava aqui em casa, tava os dois, né? Que daí a Emily chegou depois também, a gente jantou, ficamos um tempão ali assistindo. E depois fui dormir, gente, descansar, né? Que tava bem cansada ontem. Nossa, uma dor nas costas. Ultimamente, assim, onde eu levei anestesia, sabe, gente? Que eu ganhei as meninas. Tem dia que dói, hein? Meu Deus do céu, ainda quando se esforça muito durante o dia, sabe? Mas é normal, né? Coisas da vida. Eu queria até aproveitar, gente, esse gancho aí que eu falei da dor nas costas, né? De ter levado anestesia pra ganhar as meninas e tudo. Pra responder uma amiga que ela tá perguntando nos comentários. Como foi que eu ganhei as meninas? Se foi parto normal, se foi cesárea. E as duas, amiga, foi cesárea, tá bom? Pra quem não sabe, foi cesárea as duas. Por quê? Da Ana, eu tive pré-eclâmpsia, né? E assim, gente, começou a subir a pressão ali mesmo no finalzinho da gravidez, sabe? Eu tinha, assim, engordado tanto que é pra engordar, acho que no máximo 12 quilos. Tava tudo certo. Mas aconteceu um nervosismo, as coisinhas no fim da gravidez, né, de médico que foi viajar e tudo mais, que eu acho que eu já comentei aqui pra vocês, né, não sei se todo mundo sabe, mas assim, o médico foi viajar, me deixou, daí o SUS não queria atender, mandaram pra outra cidade, mas a outra cidade não podia atender porque eu não tinha feito pré-natal lá também, porque quando você vai, tipo assim, pra Campo Mourão, morava em Araruna, eu tinha que ir em Campo Mourão ganhar, que eles me mandaram pra lá, né. Aí não quiseram me atender porque eu não fiz o pré-natal lá também, no Mãe Paranaense, que fala. Me mandaram embora de novo e virou aquele fuzuê todo, gente. Mas assim, eu acho que a pressão subiu mesmo já de medo. Por aí, chegou a hora, você vai ganhar. Não sei se eu levei um susto, a pressão começou a subir. E depois o médico não atendia, só começou a piorar. O médico tinha ido viajar e mandava pra um lugar, pro outro. Até meu pai fez um fuzuê lá, gente, aí resolveram, sabe? Um hospital que era... Hoje em dia é do governo, mas ele era particular, ele me atendeu assim por piedade, sabe? Aí fiquei internado um pouco e tudo, fui embora e depois voltei. E fiz, a pressão deu uma melhorada e eles tiraram a Ana, né? Então assim, eu nem tive muita escolha ali, teve que
regularizar meio que a pressão e já tirar ela pra não acontecer o pior, né? Deus me livre. E eu tava bem? Aí a Maria, gente, essa Maria... Que? Ah, da Ana, mãe, tô falando. Aí da Maria, gente, eu já engravidei, né? Assim, tinha que cuidar, tomar remédio certinho, porque eu tive pré-eclâmpsia da Ana e desde então eu tive que cuidar da pressão daí, gente. Não sarou, sabe? Infelizmente. Aí, engravidei dela, depois tive que tomar remédio na gravidez também, mas a pressão nunca subiu, nunca aconteceu nada fora do normal, graças a Deus. Aí deu 38 semanas, ela teve que nascer, porque ela tava sentada, toda embolada ali na minha costela, não tinha chance nenhuma de ser parto normal, e mais uma vez, gente, daí eu fiz a cesárea. E até hoje sem embolada. Nasceu assim, ó, até com o nariz torto, tanto apertado que tava na barriga, quase 4 quilos. Aí, então, as duas foi cesáreas, eu não tive nem muita escolha, assim, de falar, ah, eu quero normal e vamos esperar. As duas foi complicado, gente, teve que intervir, sabe? Uhum. A Maria foi menos complicado, foi pela questão de estar sentada mesmo, sabe? Então, respondendo sua pergunta, amigo, e falando pra quem não sabe, né, as duas foi cesariana, tá bom? Mas eu já vou ficar por aqui, gente, pra vocês poderem ver esse vídeo hoje ainda, né? Esse dia foi meio corrido pra mim, desde que eu cheguei lá de Campo Mourão, resolvendo uma coisa ou outra por trás aqui dos bastidores. Mas estamos sempre aqui, né? Bom dia, amor. Bom dia. E é isso, pessoal. Muito obrigado pela companhia de sempre. Deus abençoe muito vocês, tá bom? Deixe seu like, se inscreva. Super beijo. Deus abençoe grandemente. Tchau, tchau. E até os próximos vídeos, se Deus quiser. E ative o sininho. Ative o sininho sempre. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em outrora. Derramou seu sangue carmesim por você então.